Obrigado. Boa tarde. Quer vir pra aqui pra falar aqui no microfone? A rainha informa que permaneça. Escuta o lado bem. Com o chapéu na cabeça, não estou na casa de ninguém. Eu vos digo que está uma lei. Nunca vi um pato que rica e que é filho de terceira. E esta não sou mais você. E que é quem que tem a certeza, olha direito para mim que vais casar a princípio. Ok, então tu vais ser em inglês e eu em português. Então é assim. O senhor vais pedir em inglês. Fala. É? Look me. Vida. Eu estou vendo que o resto é